Yeah, no, why not? Poxa, como assim? The source of the cancer in this cavern. It must be purged. Leave it. And it's already beginning to taint you. Destroying it weakens Marcelot's hold. Fazendo encarar a parede. Saiu aí, ó. Do teu lado aí, ó. Thank you.
pay dearly for all of this, dragon. Go! Protect Celine! We'll give her everything we have. Dois. Você achou uma pedra aqui pelo caminho que me derrubou, escorregou.
ela não fica marcada com IA, não. Onde? Ele podia parar de falar de alguém, né? Não, parou de novo. Viu? Viu? Ué, onde? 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 Join us in the Azure World. I am not free of the flight yet. We have to kill him. Onde? You're spoiling the fun.
Eu sei, deixa. Ah, foi a Arthur. Fuzil.